voltei a lutar recentemente, a luta foi muito boa. O pessoal ainda estava duvidando, por eu estar mais velho, né? O molecada aí tá voando hoje em dia. Mas eu lutei em alto nível, venci a luta. Provei que ainda tem mais um pouco ainda de um lutador aqui, guardado aqui. Ele saiu. E a meta é essas 10 lutas agora. Estou focado nisso. Aí com a ajuda das equipes, que eu treino, vou chegar lá.